Salve, me chamo Eric. No vídeo de hoje, meus amigos, eu vou estar trazendo uma dica super importante para você que já não aguenta mais aquele barulho no motor da tua moto. Tec, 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 tec. No caso 160, 150, 125. No meu caso, a minha é uma 150 Titan KS 2008. Eu já troquei tudo. Cabeçote, biela, tudo. As engrenagens, caixa de marcha, não era nada ali. Aí eu andei pesquisando. Eu cheguei à conclusão, uma peça fazia aquele barulho tremendo, porque tipo assim, também esse barulho é muito comum, tipo assim, ele é parecido, similar com o barulho de biela, barulho de campana de embreagem, do balanceiro também, e também barulho de válvula, eles são bem parecidos, só que eu pensava que era campana de embreagem, só que não era. A campana de embreagem, ela vai ficar na lenta, ela vai ficar tec, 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 mas se você segurar a embreagem, o barulho tem que parar, já a minha não. Ela fazia o tec, tec, tec na lenta. E se você acelerasse, ela ia fazendo mais barulho ainda. Aí eu olhei, aí eu tirei a tampa do balancinho ali. E fiquei olhando ali na árvore ali e no comando de válvula. Fiquei olhando ali. Aí por curiosidade, eu peguei a chave de fenda aqui. Ela vai ficar virada para lá, pro lado da vela isso aqui. Liguei a moto, né, com muito cuidado. Peguei uma chave Phillips, no caso, fininha aqui, pressionei aqui. Quando eu empurrava para cá, fazia força, o barulho parava. E quando eu soltava a chave, o barulho voltava. Aí eu desmontei. Para vocês retirar esse comando de válvula é bem simples. Você vai tirar a tampa ali do balancinho ali, dois parafusos 10. Se a sua moto tiver catalisador, você vai soltar o catalisador também. Se eu não me engano é com chave 10 também. E vai retirar. Ali também é muito importante, você vai ter que soltar a coroinha do ponto da sua moto. Ali com uma chave 8 você vai soltar. E depois vai soltar aqueles quatro parafusos 12 ali em cima. Feito isso, você vai tirar. Vai marcar o ponto certinho para depois você botar a moto no ponto. E vocês vão tirar essa peça aqui, ó. Você pode observar aqui, ó, que nesse rolamento aqui pequeno aqui, olha a folga que tem. Ó, tá vendo a folga, ó? Essa folga, ela não pode existir. Você acha, pô, uma folga dessa faz tanto barulho? É, realmente. E essa folga que tava fazendo barulho no motor da minha moto. Você pode observar aqui, ó, rolamento, ó, folga excessiva. Esse aqui também, se vocês observar, ó, também tem folga. Aí eu vi na internet que vende. Esses dois rolamentos vende. Tava num preço de R$57. Aí eu fui numa loja aqui perto de casa comprar o rolamento. Chegando lá, eles falaram que não vendia. Em algumas cidades vende. Aqui onde no Rio de Janeiro aqui, onde eu fui nas lojas, não vendia. E eu vi aqui, ó, comando de válvula, ó, completo. Aqui onde eu moro, tá R$78. Aí eu falei, vou comprar logo o comando completo. Para mim fazer uma comparação aqui para vocês aqui, ó. Aqui eu vou abrir para vocês verem a diferença. No caso aqui, ó, esse aqui é o antigo. Esse aqui é o novo que eu comprei, ó. Ele vem completo. Paguei R$78. Para me mostrar de novo para vocês aqui, ó, a folga, ó. Repara bem, ó. Ó a folga que tá isso aqui. Ó. O novo, esse aqui também, se você observar, ó, ele tem uma folga aqui, ó. Eu puxo, ó, ele vem, ó. Ó. A folga que tá aqui no eixo, ó. Esse daqui já não tem, ó. O novo, ó. Não tem folga, ó. Não tem, ó. Aqui também, ó. Se você observar. Não tem. E o problema era esse. O comando de válvula que estava ruim. Aí você leva no mecânico, o mecânico fala que tem que trocar biela, tem que trocar guia de válvula, tem que trocar um montão de peças. Mas o principal, que é o motivo, era esse aqui. Às vezes pode ser também a campana de embreagem, pode ser também biela, pode ser entre outros fatores. Mas no caso, esse barulho aqui eu tava falando, mesmo você pressionando na embreagem, ele continua, a aceleração ele vai continuar, era o comando de válvula. Você fazendo a troca desse comando de válvula aqui, você pode trocar o rolamento, mas no caso você teria que ter uma prensa para facilitar seu trabalho. Mas aí, como em algum lugar não vende, eu achei até melhor comprar o comando de válvula completo, porque R$78 ou é pagar 57 no enrolamento. Então eu achei melhor comprar o comando de válvula completo. Aí você feito isso aqui, seu problema, sua dor de cabeça vai acabar. Aquele barulho foi muito chato, né? Moto fumaçando e moto com barulho no motor são as piores coisas. Eu espero que eu tenha te ajudado com esse vídeo aqui, trazendo essa dica para vocês do que pode ser o barulho no seu motor. Eu vou estar pedindo para vocês, se vocês puderem, se inscrever no meu canal, ativar o sininho também para sempre
receber notificações de novo vídeo aqui no canal, que eu vou começar a trazer novos conteúdos. Se você tiver alguma sugestão de vídeo, vocês podem comentar logo aqui abaixo nos comentários. E nos vemos no próximo vídeo. Show!